Você pode nos acompanhar. É só ir lá no Facebook da Rádio Rimar. Sensacional. FM, né? Rádio Rimar. E acompanha <laughs> com a gente. Se quiser deixar perguntas também, participe conosco. O Quadro Saúde, para você, como o nome já diz, é para falar sobre saúde, hoje especialmente sobre a saúde da mulher. O tema da entrevista de hoje é a saúde da mulher e a alimentação preventiva. Isso porque alguns nutrientes são especialmente importantes para a mulher. E a ingestão regular pode ajudar a, evisar, a, a evitar doenças como a osteoporose, enxaqueca, endometriose, câncer de mama e de útero. Gaguejei até um pouquinho para falar sobre o assunto né, de alimentação, que é complicado, viu? E já está aqui conosco o nutricionista clínico oncológico da Senso Médio Oncologia, o Abner Souza Paz. Boa tarde, Abner. Seja bem-vindo aqui à Rádio Rio Mar. Boa tarde a todos, boa tarde ouvintes, sempre é um prazer estar aqui com vocês. Como é que a alimentação pode evitar problemas como ansiedade, alteração de humor e depressão? Então, na verdade, é, o que, que se sabe hoje através de pesquisas é que os, os alimentos, eles têm nutrientes que em alguns, é, em alguns é, fatores, eles vão produzir alguns benefícios, né? E dentro de diversos. Então, você falou ansiedade, né, depressão. E a gente vai discutir ao longo da entrevista sobre isso. Então, alguns alimentos estão, são ricos em diversos é, nutrientes que vão produzir é, o aumento de substâncias até mesmo a nível é, é, neurológico e que vão é, melhorar essa questão de ansiedade, né, questão do humor, inclusive. O importante é dizer é que por meio da alimentação é possível prevenir muitas doenças, é isso, Abri? É, prevenir e no nosso caso a gente está começando a campanha aí do, da saúde feminina, né? Da prevenção das doenças femininas é, através do Março Lilás, né? No dia 1 de, de março, começa a campanha do Março Lilás, então o foco realmente foi... É, trazer as informações do que, que a gente pode melhorar, né? Nesse período a gente pode aprender para melhorar a saúde da mulherada aí. E justamente essa é a próxima pergunta: nas mulheres, como que a alimentação pode minimizar os efeitos, por exemplo, das variações hormonais? É isso, o homem não, não tem essa variação é, todo mês, né? A mulher tem todo mês aquela variação hormonal por conta, inclusive é, a TPM, tem aquele período que a mulher é, tá fica mais sensível, já. né? Hum, com esse negócio da TPM. E, e não, é, não é porque a mulher <laughs> quer estar tá daquele jeito, né? Porque a alteração hormonal causa todas essas alterações, né? Sim, sim. Na grande parte é, é verdade absoluta, é essa, sim. Mas a gente pensando nos grupos alimentares que poderiam favorecer, é como a gente começou a conversa falando sobre alguns alimentos que vão oferecer nutrientes pontuais para a melhoria desses sintomas, né? A gente sabe que hoje que existem alguns alimentos que vão melhorar é, alguns efeitos, né, da TPM, como, por exemplo, é, amora, e assim, diversos outros que são ricos em é, aminoácidos, tipo triptofano, que vão melhorar o humor, vão dar um pouquinho mais de alegria a essa mulher e vai fazer ela encarar esse período um pouquinho menos... É, menos triste, menos é, depressiva, que muitas vezes essa depressão ela não é culpa da, da mulher. Na verdade, é o período de é, desregulação hormonal que vai favorecer esses efeitos. É melhor comer amora do que chocolate, foi isso que eu ouvi, <risos> <risos> ó. Depende do chocolate. Né? É, o chocolate amargo ele vai te oferecer aquilo que eu acabei de falar. O triptofano não é só no chocolate que a gente tem, claro. O chocolate, como talvez ele seja muito gostoso no paladar de alguns, então isso acaba que, muito gostoso, você quer comer muito, né? E de uma certa forma, esse chocolate ele pode não favorecer o ganho de peso, mas se for uma quantidade é, com medida menor, tipo. Uns, uns quatro cubinhos daquele, uns quatro quadradinhos daquele do, da barra, né? De chocolate amargo. Então, beleza, vai te oferecer o tipo tá falando, que você precisa para esse período. Eu falo isso porque durante o período normalmente ali, menstrual da mulher, fica-se muito irritada, as mulheres recorrem logo à barrinha de chocolate, né? Tá aí uma boa alternativa. Só tem que saber escolher a, a barra, né? Basicamente é esse. É, esse repente, é o grande mistério. Caso da nossa amiga Barra, bem grande. <risos> bem <risos> Agora, doce, é, mas não pode ser é é é é é amargo. Falando, falando de peso, uhum. professor Abner. Me diga por que é mais difícil para a mulher emagrecer do que o homem. Então, é, isso é justificado fisiologicamente, ou seja, né, pelas características individuais dos gêneros. Então, é, como você bem disse. Bruno, as mulheres, elas têm períodos de desregulação hormonal ou de alterações hormonais, né? Não diria desregulação, diria alterações. É, e isso vai favorecer N sintomas dentro do que ele citou. Mas o que a gente pode é, pontuar é que essa perda de peso, ela é realmente uma questão hormonal. Então, os hormônios que estão em maior quantidade nas mulheres, infelizmente, né? E no caso do peso, infelizmente, mas se a gente for trabalhar com outros problemas, como a questão cardiovascular, eu posso dizer para vocês que é uma coisa que favorece a mulher. É felizmente. É, e aí é felizmente, né? Então, por que, que quando você vai é, observar uma população, quem que morre mais de infarto? É a mulher ou é o homem? É o homem. É o homem. Né? Por quê? Porque nós temos níveis pequenininhos de hormônios que as mulheres têm em grande quantidade. Esses hormônios, eles protegem é, os vasos das, da, da mulherada, né? Mas em contrapartida não não favorece uma perda de peso tanto quanto elas desejam. Então geralmente é, é relacionado à questão hormonal, sim. E no caso aí da menopausa, quais são as dicas para tornar a alimentação malhada? É, a menopausa é é marcada pelo fim do ciclo, né? geralmente entre 45 a 55 anos a gente começa a observar esses efeitos como por exemplo os fogachos, né? insônia, até mesmo é, ansiedade, depressão e o ganho de peso. Então, o que fazer para melhorar isso, né? Principalmente o ganho de peso. Então, algumas dicas, ela já a gente uma vez por outra houve é, em vários meios de comunicação, mas o certo é o especialista, né? Então, a dica principal é é, coma alimentos, prefira alimentos que sejam o mais saudáveis possível ou somente os saudáveis. Então, carnes magras, né? é, frutas, legumes e verduras e, de preferência, carboidratos que não sejam aqueles de rápida absorção pelo corpo, né? aqueles chamados complexos. Isso vai favorecer a perda de peso nesse período. É um pouco mais difícil porque... Diferente da, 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 do ciclo fértil, essa mulher ela tem uh, as variações hormonais, mas ela vai ter uma constante de hormônio. Então, no ciclo fértil, não, todos eles vão cair a níveis mínimos. Né? E isso é, vai desfavorecer a perda de peso. Né? Associar também, claro, a uma é, prática de atividade física orientada e permitida sempre pelo médico. Né? Isso é, juntando tudo isso, você vai ter sucesso nessa. O controle do peso. Quer dizer que é melhor se alimentar bem, e né? se alimentando bem, você evita ir na farmácia. É, isso aí é, é uma frase clichê, né? a gente já ouviu falar N vezes. Então é, descasque mais e <laughs> desembale menos. Né? Descasque mais e embale menos significa dizer prefira produtos naturais e naturais do que embalados, né? Industrializados. Né? A, a famosa linguiça de frango, Ah, mas é de frango, mas é cheio <laughs> de, de é, é, substâncias que não são. Aquele barulhinho que faz mais ou menos assim. É pra evitar, Salgadinho, né? Né? É, assim a gente é. falou de chocolate, né? escolher o chocolate certo. Qual é o chocolate certo? No mínimo, meio amargo para cima. Então, 60%, 70% de cacau, e daí você vai ter o benefício real do cacau, né? E não do açúcar. Nada de trufa. Não viu? Tem outro <laughs> jeito, viu gente? E, tem que se alimentar corretamente. É, não tem milagre. A né? combinação dos alimentos né, vai, vai te dar uma, um maior prazer nessa alimentação. A gente não está dizendo que a alimentação tem que ser é, sem sabor né, e não bonita. Então você combinar os alimentos vai vai te atrair aquele prato. Né? E é óbvio escolher opções saudáveis. Olha, eu estou confiando que o Felipe Costa, que está nos acompanhando pelo Facebook, lá em Santarém, no estado do Pará, está se alimentando direito. Assim como a Geciane Silva, viu? Espero que o prato de vocês esteja bem colorido e saudável. E não seja colorido só na pintura do prato. Né? <laughs> é e é justamente sobre isso, doutor, que eu queria perguntar também para o senhor, sobre essa questão do, do prato colorido, né? Prato colorido é, é, uma, é uma. Não é nenhuma opção, né? É uma obrigação de todos nós termos esse prato colorido, beber muita água, café da manhã reforçado tirar o hábito do fast food. E voltando à primeira pergunta que nós fizemos sobre quais tipos de alimentos, de que forma podem, por exemplo, ajudar a evitar uma depressão, ajudar a evitar um mau humor, por exemplo, uma ansiedade, né? Como que esses alimentos podem ajudar e que tipo de alimentos podem ajudar? Então, na verdade, é, são, são vários alimentos, mas assim, é, como a gente já citou, os alimentos que são ricos em um aminoácido chamado triptofano, eles vão favorecer a produção e a recaptação da serotonina. Isso significa dizer que vai melhorar o humor, vai combater a depressão. Quais são eles? Banana, chocolate, uh, meio amargo e para amargo, né? dentre várias amêndoas, como por exemplo a nossa castanha do Brasil, que também tem um pouco de desse aminoácido tão importante para essa questão é, de humor. Né? E é, é uma, uma pergunta que a gente. É importante você fazer para os nossos ouvintes, porque já que a, a, o papo hoje é saúde feminina, então a gente vê com muita frequência nessas né, alterações. Isso é interessante a gente incorporar na alimentação esses grupos alimentares, esses alimentos, para melhorar esses sintomas. Nós conversamos aqui com nutricionista clínico oncológico, paliativista da censo médio-oncologia, Abner Souza Paz, falando principalmente. Sobre a alimentação em relação à saúde da mulher. Lembrando que a Censo Médio e a Oncologia está com uma campanha permanente contra o câncer de colo uterino nesse mês da mulher. Exato. Então, é uma campanha importante que a Rádio Rio Mar também levanta a bandeira e a gente gostaria de agradecer aqui a sua participação. Obrigado. Que os pratos fiquem mais bonitos a partir de agora, Mas não é só a porcelana, não, é aquilo que a gente come. Obrigado. Até porque a boa alimentação vai ajudar a prevenir também o câncer. Isso, exatamente, então. Esse prato que você falou, colorido, né? Ele tem que ser colorido não só na aparência do prato, não na da louça, né? Como a Jace falou. É, a escolha da montagem. Então, é, uma opção verde, uma opção é, vermelha, uma opção laranja, laranjado. Então, você pensa na cabecinha aí, o que que você vai montar esse prato, né? Então, frutas, legumes e verduras podem estar sempre como frequência em todas as suas alimentações. As suas refeições. Jornalismo com credibilidade. E a gente continua falando sobre saúde, Tom então, Claro.